E aí, pessoal, só alegria. Hoje eu vou ensinar para vocês aí como pegar carro do amigo, né? Depois da DLC, né? Diretamente no complexo aqui, beleza, galera? Vocês vão ter que ter um complexo, né? E colocar carro de rua, tá? Vocês pegam um carro de rua aqui, ó. Eu vou pegar essa vanzinha do Lamar, né? Pega um carro de rua e coloca dentro do seu complexo, beleza, galera? Se você quiser um carro só precisa colocar um, né? O complexo tem que estar cheio, tá, galera? Se vocês quiserem pegar sete carros, vocês vão ter que colocar sete carros de ruas aqui, beleza? Então vamos lá. Aqui eu vou colocar o primeiro. Além do complexo, galera, você precisa ter o free shop, né? Que é o brickade. Vocês têm que fazer a missão lá na letra R, depois fazer a missão lá na letra D, né? Que é a missão do Dax. Quando você fizer, se não me engano, são sete missões. Se fizer sete missões, libera o brickade lá, beleza, galera? Aqui eu já fiz, ó, já coloquei os sete carros de rua, pode ser qualquer carro, tá, galera? Então vou colocar aqui, ó, salvei. Beleza. Salvou aqui, galera. Você já pode fazer o teleporte, né? Eu vou fazer o teleporte lá pra Free Shop. Ó, Free Shop, pra quem não conhece, é essa aqui, ó. Tá? Vou fazer o teleporte ali mais perto, ó. Vamos lá. Pra quem não sabe fazer o teleporte, você vai em qualquer missão perto da onde você quer fazer o teleporte. Aperta quadrada, aperta X. Aí, seguindo a Anamaki, galera. Vamos lá. A primeira confirma. E a segunda cancela. Aqui eu tô com a mira diferente. Então ele vai subir. Se não me engano, a minha mira aqui tá mira livre. Tá vendo? Pra você mudar o tipo de mira, você vai lá no modo criador e troca a trava completa, beleza, galera? Aí a primeira confirma, a segunda cancela. Aqui, galera, vocês podem usar sua moto, ó. Eu chamo a moto aqui. Moto voadora. Se vocês não tiver, pegar qualquer carro, né? Vai até lá. Eu vou mostrar aqui, ó. Você vai com a moto aqui já, ó. Chegou aqui, galera. Vocês vão jogar a bomba adesiva, né? Que é essa aqui, ó. Eu nem tenho, vou comprar aqui. Medo de interação, munições. Pronto. Aqui ó, joga uma aqui, duas, três, quatro e a última lá, ó, cinco. Beleza, galera? Sempre cinco bombas, né? Porque aí o carro, quando você ligar no mecânico, o carro vai aparecer aí. Aí o carro tem que explodir, beleza? Aqui você vai entrar normal, né? Na Free Shop. Ó, o brinquedo é isso aqui, ó. Quando você fizer as sete missões, ou é sete ou oito missões. Aí ele vai liberar ele. Só colocar para entrar aqui. Agora, galera, ó, só olhar para trás, ó. Portinha de trás aqui. Tá escrito sair, beleza? É isso que tem que aparecer, vai em opções, GT Online. Serviços, jogar serviços, adicionado a favoritos. Pode ser qualquer um, tá, galera? Eu tenho um monte aqui que eu uso teleporte, né? Então tem bastante aqui, ó. Escolhe qualquer um. Aperta X. Aí você vai entrar na missão e vai sair ao mesmo tempo. Só isso, galera. Vai entrar na missão, né? Aqui, ó, super simples. Aperta a bolinha quando entrar no lobby, né? Ó, bolinha X. Saiu. Você vai aparecer aqui, galera. Aqui não adianta você chamar helicóptero, nada, né? Porque se você chamar, ele vai nascer lá na Free Shop. Beleza, ó. Eu tô bugado. Pra você saber se você tá bugado ou não, ó. Tá vendo, ó?
Você aparece aqui dentro da Free Shop. Tá, galera? E aí o mapa, ó, quanto mais você anda, não mexe nada aqui no mapa. Aí aqui você procura qualquer veículo. Pode ser esse aqui mesmo. E vai até o seu complexo, beleza, galera? Pra você se identificar, né? Eu vou te mostrar aqui onde vocês vão nascer normalmente. Se vocês quiserem deixar uma moto já, ali fica melhor pra vocês também, tá, galera? Ó. Normalmente vocês vão nascer aqui, ó. Se quiser deixar uma moto ali já, ó, vou marcar lá de novo. Tá vendo? Leva uma moto e vai até o seu complexo, beleza, galera? Ó, meu amigo tá lá esperando já. Eu vou pra lá. Vou ligar aqui no mecânico, ou no Lester, né, pra tirar esse polícia. If it isn't my creepy silent friend, how can I Eu help? tô até indo pro lado errado. Okay, my friend, I'll take care of the LSPD. Leave it to me. Vou pra essa rodovia aqui. Beleza, galera? Vou cortar o vídeo aqui. Quando eu chegar lá, eu aviso vocês. Pronto, galera. Chegando aqui, o que vocês vão fazer? O meu complexo é o Lago Zancudo, né? Vocês vão ter que pegar outro carro de rua, né? Só vir aqui, ó. Pega outro carro de rua. E o seu amigo, ele vai virar você de ponta cabeça, beleza, galera? É o mesmo processo de antes, né? Segura o menu de interação. Deixa um carro, né, que você consiga virar aqui, ó. Na bolinha amarela. Aperta a bolinha. Vai aparecer a mensagem. Aí você pede pro seu amigo te virar, né? Virar de ponta cabeça. Seu amigo vai te virar. Pronto, galera. Seu amigo te virou. O que que você vai fazer? Você vai apertar X, né? Apertou X, galera. Ó, sai do veículo. Beleza? Saiu do veículo. Aí agora o que que você vai fazer? Você vai pedir pro seu amigo chamar o carro que você vai pegar, né? E ele vai colocar o carro na entrada do complexo ali, ó. Colocou o carro lá. Olha lá, o carro tá em cima da bolinha amarela, beleza? Deixou ali, galera. Agora você vai ligar no mecânico, né? E vai solicitar o carro de rua, o carro que tá dentro do complexo. Calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll Ó, hook you eu vou up. lá no complexo. E vou chamar o carro de rua, beleza, galera? I'll bring it to you. Chamei o carro de rua, aí o que que você vai fazer? Espera um tempinho, né? Aperta start, ó. Olha lá, o carro vai nascer lá, ó. Tá vendo? O carro nasceu, galera. O que que você faz? Aperta pra esquerda. Apertou pra esquerda, vai explodir as bombas, ó lá. Seu veículo pessoal foi destruído. Segura o menu de interação e vai até o carro do amigo. Super simples, ó. Apertei triângulo. Apertou o triângulo, galera. Vai apertar bolinha agora. Apertou bolinha, o carro vai ser puxado automaticamente. Beleza? E aqui é extremamente importante, galera. O que que você faz? Ao invés de confirmar, antigamente você confirmava. Aqui não, você aperta bolinha. Apertou bolinha, já era, o carro salvou. E aí você faz todo o processo novamente, né? Vai até a Free Shop, sai, né? Vou mostrar pra vocês aqui que salvou o veículo. Ó, vai pedir pra confirmar, né? Você aperta a bolinha. Apertou a bolinha, aperta X. O veículo tá lá em cima, ó. Tá vendo? Ficou lá. Se você quiser salvar, é bom você trocar de traje. Vai em estilo, troca de traje aqui, ó. Troquei de traje, vai aparecer a bolinha carregando ali, ó. Apareceu a bolinha carregando, tranquilo. Agora você pode fazer o teleporte pra lá de novo, né? Ó, vai lá na Free Shop, faz o teleporte pra lá, né? Processo novamente, beleza, galera? Ó, vou mostrar aqui, consegui dar um anahuac, né? Aqui, ó, quando vocês tentar fazer o teleporte, a Ana não aparecer, o que que você faz? Ó, cancela, aperta X, e agora vai aparecer as mensagens da anahuac, ó. Deixa eu ver. Dentro do complexo mesmo, você não precisa sair.
Olha lá, apareceu a mensagem, tá vendo? Solicitação. Aí você cancela, tá? E vai de novo, beleza, galera? É isso aí, quem gostou deixa o like, se inscreve, né? Tem muita gente que tava com dificuldade de como pegar carro, né? Depois da DLC. Mas pra você fazer o glitch solo, né? Você faz o glitch solo. A única coisa que você vai precisar é do seu amigo para virar o veículo ali, né? Então, não dá para utilizar o Screen Jet. Porque se você chamar o Screen Jet ali, ele vai nascer lá na Free Shop. Beleza? Então é isso. Ó, fiz o teleporte aqui, tranquilo. Vou chamar a moto de novo. É bom que o tempo que você tá levando aí, dá pra a moto chegar. Faz o processo novamente. Vai até a Free Shop. Coloca as bombas. Depois entra numa missão dos favoritos, né? E sempre as bombas você coloca no mesmo local, ó. Sempre vocês olham aqui, ó. Olha lá, começa aqui. Pum. Aí você joga bem no meio aqui, que às vezes o carro nasce um pouco na frente, ó. 3, 4, 5. Beleza? Eu vou bugar de novo só para vocês verem que dá pra você repetir isso aí quantas vezes quiser, mas é chatinho, né? Mas é a única opção que tem. Essa é a carcaça. Ó, entrei aqui novamente. E vou bugar aqui pra vocês verem, né? Que tá de boa. Olha lá, Hey. aparece o bolinha azul, né? See ya. E toda vez que você bugar, você vai nascer sempre no mesmo local, beleza, galera? Então, se você quiser deixar um helicóptero lá pronto também, pode deixar, né? Vai até o local, deixa um helicóptero lá e vem pra cá fazer o bug primeiro, né? Ó, olhou pra trás, não tem segredo aqui, aperta opções, GTA Online, serviços, jogar serviços, adicionados a favoritos, qualquer missão, tá, galera? Ó, vou puxar outra aqui, ó, qualquer uma. Apareceu a missão aqui, galera. Só apertar a bolinha. Tá vendo? Sair. X. E aí você vai aparecer no mesmo local. Beleza, galera? Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Aí você pode deixar um helicóptero aqui em qualquer lugar, né? Se você quiser pegar a rodovia, ó, pra você ir pra lá pro seu complexo. O complexo mais próximo aqui é o da represa. Tem um complexo aqui, ó. Então, se vocês quiserem, eu utilizo esse aqui porque é melhor, né? Tem mais veículos na rua lá. É que é de boa. Mano, tô bugado novamente. Se eu chamar aqui um helicóptero, não aparece aqui. Apesar que eu não testei, né? Deixa eu ver. Ah, não dá pra chamar. Beleza, galera? E é isso aí. Quem gostou, deixa o like, se inscreve. Você deixa no comentário aí qual é o próximo vídeo que eu posso estar fazendo. E é isso aí. Fui!